Quando você ama muito uma história, você quer muito, muito que ela não acabe. E como as histórias são finitas, né? Você então procura outras coisas que você possa ler a respeito dessa história. Eu sou dessas. E uma coisa que aconteceu foi sobre o Extraordinário. Esse livro foi meu livro favorito de 2014. Eu gostei muitíssimo dele. Nossa, fiquei encantada. Demorei muito, muito, muito para ler, porque cada página eu tinha que parar para pensar, absorver a magnitude dessa história. Tô com essa palavra na boca ultimamente. E, de fato, é uma história muito emocional, uma história muito emocionante, muito tocante. E, nossa, eu amei demais. Eu pretendo reler o livro acompanhando com audiobook. Vamos ver. Enquanto eu não consigo o audiobook, eu continuei a ler os livros que foram publicados pela RJ Palacio, acho que é assim que fala. E ela publicou alguns livros somente em e-book, que na verdade são considerados capítulos. Eles têm cerca de 100 páginas, menos de 100 páginas. E o que eu li dessa vez foi o Plutão, que é muito fofo. Continua com o mesmo estilo poético, o mesmo estilo emocional em que o livro Extraordinário foi escrito. Nesse livro aqui, a autora, ela vai contar a versão da história pela ótica do Chris. Para quem não leu Extraordinário, o livro Extraordinário, ele é apresentado em vários capítulos, como qualquer livro, só que cada capítulo é contado sobre a ótica de um personagem. Conta a história do August, o livro, né? O August é um garoto que nasceu com uma malformação genética gravíssima, que trouxe a face dele bastante deformada, e ele teve que fazer diversas cirurgias para poder ter funções básicas como alimentação, respiração. E ainda assim ele continua com essas funções um tanto quanto prejudicadas, e principalmente esteticamente ele tem uma imagem tida como grotesca, né, porque devido à deformação. Então acaba gerando um grande choque nas pessoas, e as pessoas acabam se afastando dele. Num primeiro momento ele tem dois amiguinhos, e um dos amiguinhos é o Chris, que é o garotinho que é tratado, né? A ótica dele é tratada nesse livro Plutão. E esse garotinho, e as pessoas de um modo geral, né, com o passar do tempo, eles acabam se afastando do August, e o August vai ficando meio isolado, e a família do August opta por criá-lo com a educação doméstica, que é muito comum nos Estados Unidos. Mas depois de um tempo, os pais deles percebem a necessidade, entendem que há a necessidade dele ser criado, educado num ambiente escolar normal, para que ele socialize com as pessoas, e ele tenha, se não me engano, com uns 10 anos de idade, né, essa oportunidade de fato frequentar a escola. Ele tem essa empolgação, tem um medo também, e os pais dele também têm muito medo, mas eles têm essa compreensão de que é uma coisa necessária. E com essa ruptura entre os amigos, na verdade não é uma ruptura de ah, não vou falar mais com você, mas a autora vai mostrar exatamente as duas óticas, né? Que é o Chris, não, desculpa, o Alves conta no livro como ele foi sentindo essa ausência, e essa ausência se estendendo, ao invés de ser um final de semana, aí passa para um mês, aí passa para um ano, e de repente ele não vê mais esse amigo dele. Inclusive eles vão deixando de se falar por telefone. Eles começam falando frequentemente por telefone, e vai reduzindo, reduzindo pelos bate-papos na internet, vai reduzindo, reduzindo, e até que eles basicamente param de se falar. Ninguém rompe com ninguém. Essa amizade que era bem inocente quando eles eram crianças, bebês, se não me engano, eles nasceram assim na mesma época, não sei se na mesma data, não tenho certeza, mas acho que até na mesma data. Então eles têm aqueles primeiros anos de vida, as famílias muito próximas, muito amigos, e eles vão se afastando com o passar do tempo, até que é um afastamento assim total, embora não há uma ruptura, alguma briga, alguma coisa assim, porque ninguém briga, né? No sentido de que fica mal, né? Fica feio brigar a confessar o porquê, né, do afastamento. Então o livro vai mostrar como é que se desenrolou o livro Plutão, né? Ele vai mostrar como é que se desenrolou esse afastamento pela ótica do Chris, mostra a amizade que ele sentia, o carinho que ele sentia pelo August, e o receio, né, que
Que ele foi vendo, ah, não, mas na verdade estou muito ocupada agora, estou muito ocupada agora. A família dele acabou se mudando para um bairro mais distante, então ficou mais complicado para os dois se encontrarem, para um ir na casa do outro, e foi deixando de ser a prioridade, né? Aí acaba acontecendo que o Chris, a família dele, entra numa questão de separação, então há toda essa perda. Ele também está passando por todo aquele processo de escola, de adaptação, de fazer amigos, de ter esse reconhecimento. E ele tem o segundo amigo, ele também vai vendo que ele vai deixando, e eles vão percebendo que na verdade vai ficando mais fácil, dá menos trabalho não ser amigo do August. Então é trabalhoso ser amigo do August, porque você tem que se justificar, as pessoas riem, né, da aparência do August. E você, o garoto, o amiguinho, né, pode ser constrangido por isso. Então é mais fácil não ser amigo dele. Então a história tem a mesma linha tocante do livro Extraordinário. Realmente tem a carinha de continuação, mais um capítulo que poderia ter sido inserido naquele livro. E a gente se emociona e percebe como isso afeta, né, a vida dos dois e como eles podem fazer para poder se reencontrar, se vale a pena, se é realmente importante essa amizade, quais são as coisas que realmente importam na vida? Não é a chacota dessas pessoas, seus problemas? Então, de fato, mais um livro que eu recomendo muito, que assim, é impossível não chorar lendo esses livros. Eu gostei demais. Espero que vocês também leiam e também gostem. Obrigada. Continue acompanhando os próximos vídeos.